Nos contará.
Quando são 13 horas e 50 minutos, inicia mais uma edição do programa Juventude em Ação. Este que é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração, onde nós temos como pastor e presidente, pastor Humberto Schmidt Vieira, superintendente da Juventude, pastor Adriano Licidônio, e diretor de comunicação, pastor Paulo Roberto dos Santos. E líder da juventude nós temos... Presbítero Bruno Beltrame. Este que recebeu uma revelação, uma direção de Deus para que, com um tema, nenhum jovem se perderá. Então, desde que iniciou a pandemia, nós temos trabalhado em cima desse tema. Aleluia. Buscando que nenhum jovem se perca. E nessas oportunidades que temos participado de vigílias online, participado de encontros virtuais, para que nenhum jovem se perca, né, irmão Leonardo? Glória a Deus, glória a Deus. Então nós vamos hoje, neste programa, nessa nova edição, nós vamos trazer um pouco da palavra do Senhor, aquilo que Deus tem revelado aos seus servos, também como um louvor para o nosso elevo espiritual e uma meditação por jovens da sede. Então, de imediato,
vamos convidar a irmã Evelyn e a irmã Maria Eduarda para louvar ao Senhor neste momento e daremos, na sequência, continuação a essa programação. Aleluia. Que estão nos ouvindo nesse momento aí na sua casa. Vamos adorar o nome do Senhor. Oh,
Este é quem tu és, Deus de promessa, né, irmão Leonardo? Glória a Deus. Queria pedir para os jovens, né, da juventude que estão assistindo essa programação, para já irem compartilhando, né, para darem seu like, para compartilhar nos estados do WhatsApp, para essa programação ser alcançada por mais pessoas, né? Porque aí tu ajuda o reino de Deus, ajuda a obra de Deus crescer. E quando dá o like, torna o vídeo mais relevante. Aí aparece mais na plataforma, né, irmão Ezequiel? Sim. Mostra que este vídeo tem uma certa importância, então todos aqueles que acessarem a plataforma do YouTube, ali começa então a receber as notificações dos programas que estão ao vivo. Então você fazendo isso, aumenta a possibilidade de outras pessoas assistirem, de verem que tem esta live, essa programação que vai ao ar de quarta a sexta-feira, no período das 13h40 até as 12h30, e sábado e domingo, das 22h até as 23h45. E também neste mesmo horário, das 22h, de segunda a sexta, nós temos o programa Deus na Frente, o programa da Superintendência da Juventude, que tem trazido conteúdo de várias áreas, de várias localidades da juventude, né, que temos aqui em Porto Alegre, na Grande Porto Alegre, trazendo o que Deus tem feito no meio da juventude. Porque são diversos testemunhos, diversas formas que Deus tem agido em nosso meio. E é interessante nós assistirmos essas programações, porque nós podemos ser e receber algo novo de Deus através de cada um, do que Deus tem feito no meio da sua igreja. E falando em sua igreja, irmão Leonardo, nesse período que nós temos ainda, vamos falar um pouco sobre o corpo de Cristo. Glória a Deus. Vamos ler uma palavra que se encontra no livro de 1 Coríntios, capítulo 12, e o verso 12. Porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, constituem um só corpo, assim também com respeito a Cristo. Quando olhamos isso, podemos até fazer uma menção de todo dos capítulos 12, dos versículos 12 até o 28, nós vemos Paulo ali falando sobre o corpo de Cristo, fazendo uma comparação sobre o corpo de Cristo com o corpo do ser humano. E percebemos que, quando ele fala ali, que o corpo tem muitos membros, e vemos que cada um de nós, tanto aqueles que têm tantos anos na fé, como aqueles que são novos, têm uma certa função no corpo de Cristo. Deus não simplesmente jogou e falou assim, agora temos ali o fulano, agora temos Ezequiel, temos ali o Marcos, e vamos ver onde é que eles vão se encaixar. Não, Deus nos chamou para exercermos uma função no corpo. Como ali no versículo mais à frente, ele fala que uns foram chamados para apóstolos, outros para profetas, outros para mestres, outros para operar milagres. Deus te escolheu. Aleluia. E Deus nos escolhendo, ele tem um propósito, algo específico para cada um de nós. Glória a Deus. E nós temos que buscar o quê? Saber para que Deus nos chamou, nos escolheu. Glória a Deus. E também temos que ter a noção que tanto o membro velho, o membro mais antigo, vamos chamar assim, quanto o membro novo, nós temos que dar honra a todos eles. Porque não é simplesmente pelo fato dele ser um membro novo que ele não vai exercer uma função significante no corpo de Cristo. O fato de ele estar ali dando seus primeiros passos na fé não significa que ele não vai fazer nada, que ele não pode fazer algo importante. Muito pelo contrário. Ali Paulo ele fala que para aqueles que não são tão significantes, aqueles que não têm tanta, que não aparece tanto, a estes nós temos que dar maior honra. Porque às vezes Deus pode pegar aqueles que não são nada, que aos nossos olhos humanos, não aos olhos de Deus, aos nossos olhos humanos, aquele que não parece ter nenhum brilho, não ter nada de especial. Deus usa aquele que aos nossos olhos humanos não tem nenhuma beleza, nada. Aleluia. Para confundir aqueles que têm algo, que se acham ter coisas grandiosas,
aqueles que se acham suficientes. Glória a Jesus. Deus usa as coisas loucas para confundir as coisas sábias. E nós temos que dar honra a essas pessoas. Nós temos que dar este valor para todo membro da Igreja de Cristo. Nós temos aqui o irmão Leonardo, ele que é um novo membro do corpo de Cristo, né, irmão Leonardo? Tá engateando ainda, tô indo devagarzinho, mas tá, Deus tá dando graça. E até gostaria de fazer uma pergunta. Hoje nós temos aqui no estúdio membros que são novos, para aqueles que olham para mim e acham que eu sou um membro novo, não, tenho já alguns anos de experiência. Mas, aleluia, nós temos que saber que cada um deles, o irmão Marcos, a irmã Maria, a irmã Evelyn, todos eles têm grande importância no corpo de Cristo. Nós ouvimos um louvor tremendo pelas jovens e podemos sentir a glória de Deus. Porque, aleluia, elas estão aqui não simplesmente buscando a glória do homem, buscando a sua glória, mas buscando o quê? A glória de Deus. Aleluia. Que é a função pela qual nós estamos aqui. Buscar para que o nome do Senhor venha a ser glorificado através de nossas vidas. E, irmão Marco, eu gostaria de fazer uma pergunta, irmão. Amém. Tu que já revelou que está engateando na fé. Glória a Deus. Eu gostaria de perguntar para o irmão, o que o irmão tem sentido de diferente? Porque às vezes quando a gente está no mundo, a gente tem uma certa perspectiva das coisas. Mas quando fazemos parte do corpo de Cristo, a gente recebe uma nova perspectiva. E eu queria saber o que tu vê, o que tu recebeu de novo do Senhor. Sendo sincero, eu recebi tudo novo. Porque quando eu estava, né, fora dos caminhos do Senhor, é exatamente o que acontece com uma pessoa que está no mundo, sabe? Ela fica girando no mesmo lugar, e nunca sai de onde ela está. Então, quando eu comecei a participar mais das atividades da igreja, quando eu comecei a ser mais chamado, eu comecei a ter uma nova perspectiva de vida, sabe? Era uma novidade de vida todos os dias. Não somente no dia... Ah, o dia que eu me converti, parecia que eu estava no céu. Mas, tendo sido chamado, sabe, para participar das coisas aqui, todo dia quando eu venho é uma coisa diferente, sabe? Sempre é uma... Sempre sinto a presença de Deus. É algo espetacular, desde quando eu comecei a participar mais das atividades da igreja. E realmente mudou muito a minha vida. Foi como eu disse, estava caminhando tipo de um lado e fui pro outro. E Deus veio trabalhando comigo até aqui, eu louvo a Deus porque ele tem feito na minha vida. Glória a Deus. Mudança de vida totalmente. Glória a Deus. Que às vezes as pessoas não entendem e acham que o fato de estar na igreja, Deus só vai trabalhar na parte espiritual. Mas muito pelo contrário. Deus, ele age na nossa vida na plenitude. Ele vai trabalhar na nossa saúde física, ele vai trabalhar na nossa saúde espiritual, ele vai trabalhar na parte emocional, nos nossos sentimentos. Deus trabalha em todas as áreas de nossas vidas. Mas basta o quê? Nós sabermos que temos uma importância no corpo de Cristo, que temos um papel para desempenhar no corpo de Cristo. Temos uma função. Temos algo que nós temos que fazer e não podemos recuar. Creio que Deus tem um projeto conosco, né? Para cada um de nós, um plano, projeto. Deus não simplesmente cria, irmão Marcos. Deus tem um projeto. Aleluia. E nós temos que nos entregar para esse projeto. Buscar exercer esse projeto. Como, por exemplo, nós temos arquitetos que ele vai lá e faz o desenho da planta da casa. Mas cabe nós o quê? Botar aquela planta em construção. Transformar aquela planta que está em, aquela casa que está em 2D, transformá-la em 3D. Então nós temos que fazer isso, buscar para que o plano de Deus seja concretizado em nossas vidas. Mas para isso é necessário que a gente faça o que Cristo fez. É necessário que a gente faça a vontade de Deus, busque agradar o Senhor, e nós veremos o quê? Que Deus não nos deixará só. Glória a Deus. Nós, às vezes, as pessoas acham, estou sozinho nessa luta, nada está acontecendo. Mas se nós buscarmos agradar a Deus, Deus nunca vai nos deixar só. Nós fazemos parte do corpo, nós trabalhamos no corpo para que o nome do Senhor venha ser glorificado.
Aleluia. Glória a Deus. E essa é a função nossa. Sim. Até antes estava conversando com o irmão Marcos, ali no livro de João, capítulo 8, ele fala: e aquele que me enviou está comigo, não me deixou só, porque eu faço sempre o que lhe agrada. Nós temos que buscar isso, fazer sempre o que agrada ao Senhor. Mas como é isso, agradar ao Senhor? Como é trabalhar num corpo? Como é trabalhar em unidade? Como é isso? Nós sabemos que às vezes nós lidamos com pessoas que estão enfermas. No corpo, às vezes, tem um membro que está ali debilitado e nós temos que o quê? Buscar que esse corpo, essa pessoa, esse membro, venha a ser fortificado. Às vezes nós lidamos com alguém que fala uma palavra um pouco áspera conosco, fala algo que às vezes a gente não imaginava que ouviríamos dentro da igreja, ouviríamos ali naquela situação, mas nós temos que entender que aquilo é um trabalhar de Deus. Sim. Aquilo é o corpo gemendo, mostrando que ele precisa ser trabalhado. Eu estava comentando com o irmão Marcos que semana passada eu acabei ouvindo algo que aos meus olhos parecia que a pessoa estava errada. Mas ali, meditando naquilo, colocando diante do Senhor, eu percebi que quem realmente estava com problema ali, naquela situação, era eu. E eu tive que buscar trabalhar nisso, para que não sejamos, ou não deixasse ser atingido pela soberba. E busquei o que? Trabalhar. Busquei, então, que o Senhor viesse trabalhar na minha vida, para que não viesse prejudicar o corpo. Porque sabemos, se alguém deixa de fazer algo, deixa de fazer a sua função, deixa de desempenhar aquilo que ele tinha que fazer, o corpo vai padecer. Sim. Porque cada um importa, sabe? Quando a gente, por exemplo, quando a gente deixa um irmão assim de fora, não é simplesmente deixar de fora, porque aquilo vai gerar consequências. Vai gerar consequências desde na própria juventude ou na minha própria vida mesmo. É uma coisa que eu não consigo vencer de ajudar aquele irmão. Não procuro buscar em Deus, sabe? Até por isso que é bom a gente analisar nosso irmão, sabe? Pra ver se aquele tá mais fraco, se aquele tá precisando mais de uma ajuda, de uma mão. E tu vai lá, tu ajuda e tu levanta ele. E quando cair, ele vai te levantar também. Então é bom pra gente ter amizade, sabe? Dentro da igreja. Saber que se a gente cair, tem alguém que vai nos ajudar a levantar. Sim, e às vezes nessa atitude de tu ajudar um outro, tu acaba sendo fortificado em algumas áreas. Porque Sim. normalmente tu vai buscar um pouco mais de conhecimento, tu vai buscar um pouco mais de graça do Senhor para ajudar aquela pessoa, e tu também acaba sendo fortificado naquela área. Então, é um caminho de mão dupla, né? Tu Sim. ajuda a pessoa, mas também tu é ajudado. Tu é também é trabalhado nessa área. E o corpo em si fica fortificado. Sim. Então, quando o corpo recebe uma bênção, recebe algo do Senhor, uma parte do corpo recebe então algo do Senhor, todo o corpo acaba recebendo essa bênção. Sim. Então a gente tem que entender, como por exemplo, teve um irmão que comentou que adquiriu algo, conseguiu adquirir essa casa. E foi uma grande alegria para os jovens, que para quem ele estava contando. Por quê? Porque foi uma vitória dele, aparentemente, mas é uma vitória de todos. Porque a gente vê que o corpo do Senhor, os membros da igreja do Senhor, estão crescendo, estão prosperando. O apóstolo Paulo também, ele diz em Romanos 12:15, para nós nos alegrarmos com os que se alegram e chorar com os que choram. Sim, verdade. Quando, por exemplo, o irmão vem para nós e fala assim: bah, ganhei uma vitória. Tu fala e fala: glória a Deus. Mas ao mesmo tempo, quando ele vier com uma prova: bah, que luta que eu tô passando. Aí tu convida: vamos orar, vamos buscar em Deus uma resposta. Se alegrar com ele ao mesmo tempo. Quando ele estiver triste, ficar junto com ele também. Sim, e nós temos, e graças a Deus, né, nós temos vários recursos para lutar contra isso. Aleluia. Por exemplo, na juventude da sede, nós temos as vigílias das moças, que elas podem estar ali toda sexta-feira, orando junto, fazendo, cultuando ao Senhor, ouvindo uma palavra de edificação, tudo online. Sim. Como, por exemplo, os moços têm o Vale. Aleluia. Então nós nunca temos, ou todas as, a gente ainda tem ferramentas para lutar e combater contra tudo isso que vier durante a pandemia. E nós estamos nos aproximando
aproximando do final dessa programação. Já são 2 horas e 13 minutos. E vamos chamar aqui a irmã Evelyn. Ela vai estar trazendo uma meditação neste momento. Então eu peço que fiquem ligados. Continue mandando no chat ali seus pedidos de oração. E dê o seu like. E como o irmão Marcos falou, compartilhe essa programação também. Glória a Deus. Gostaria de deixar nessa meditação uma palavra que se encontra no livro de Lucas. Quem estiver com a sua Bíblia e puder abri-la, né, pode abrir no livro de Lucas, capítulo 6, versículo 29. Que nos diz assim: ao que te ferir numa face, oferece-lhe também a outra. Ao que te houver tirado a capa, nem a túnica recuses. Então, eu creio que a maioria, né, dos jovens aí que estão nos assistindo talvez já tenha ouvido essa palavra, né? Talvez eu até acabe repetindo alguma coisa aqui que vocês já ouviram sobre esse versículo, porque ele é bem conhecido. Mas eu creio que essa passagem ela é muito importante porque... quem sabe algumas coisas, né, vocês já ouviram até, mas ela é bem muito importante porque nem sempre é fácil a gente perdoar, né? Nem sempre é fácil a gente dar a outra face, né? E é uma coisa que a gente precisa aprender, né? Talvez você, jovem que está aí, pense alguma coisa, né? Pense que sabe perdoar, né? Que já aprendeu a perdoar, né? Porque eu falo por experiência própria, porque eu também pensava assim, né? A gente ouve os testemunhos, às vezes, de irmãos que não tinham essa experiência ainda de perdoar, e daí tiveram essa experiência e daí aprenderam a perdoar, e que Deus deu graça e o irmão perdoa, e a gente ouve e a gente pensa, às vezes, que talvez com a gente não ia ser assim, né? Porque a gente já sabia perdoar. E que a gente já tinha aprendido isso, né? Mas, assim, eu falo por experiência própria, eu também pensava assim, né? Mas Deus me deu uma experiência, assim, ano passado, e aí a gente aprende, né? O que é realmente dar a outra face, perdoar de coração. Eu até vou dar meu testemunho, que até ano passado eu estava em outro colégio. E então, no final do ano passado, então, eu saí deste colégio. E eu tinha uma colega que ela me oprimia muito, ela me perseguia muito, né? Por eu ser cristã. Por eu ser cristã. E, assim, ela não me machucava fisicamente, mas com as palavras dela, ela me machucava bastante. O inimigo ali tentava me atingir emocionalmente, né? Tentava me atingir emocionalmente, talvez até para eu acabar saindo dos caminhos do Senhor. Mas ali, aquilo ali estava me oprimindo, ela me oprimia bastante, mas eu não dei ouvidos e acabei, até Deus dirigiu, deu sair daquele colégio. E um tempo depois, Deus me colocou no brete, né? Por forma de dizer, né? Que eu tinha de perdoar o que ela tinha feito. E eu, na minha cabeça, eu tinha perdoado. Eu disse pra Deus, não, eu perdoei ela. Imagina que eu não ia ter perdoado. Né? Que eu já sabia perdoar e tal. Mas ali no meu íntimo, eu não tinha perdoado ela por aquilo. Porque
aquilo, assim, as palavras que ela usava, assim, o inimigo usava ela, me machucava muito. E eu, até hoje, assim, a mente adolescente continua remoendo, assim, de vez em quando na mente. E eu não tinha perdoado o que ela tinha feito, né? Era uma coisa, assim, indiscutível, assim, no meu íntimo eu não tinha perdoado ela. E Deus, ele foi colocando aquela palavra na minha mente, né, de dar a outra face. E foi colocando e colocando, e aquela palavra vinha na minha mente, e eu ficava, não, mas Deus, eu perdoei. E Deus dizia, não, tu não perdoou. E até que eu consegui reconhecer, né, que eu realmente eu não tinha perdoado ela. Quando eu reconheci que eu não, realmente eu não tinha perdoado ela no meu íntimo, talvez até na minha cabeça eu estivesse dizendo que eu tinha perdoado, mas no meu íntimo eu não tinha perdoado. Quando eu reconheci isso, me humilhei na presença do Senhor, então eu consegui perdoá-la, né? Eu consegui ali perdoar no meu íntimo. E isso só um bom tempo depois que eu já havia saído do colégio, né? Que eu fui aprender o que era realmente dar a outra face, né? O que era perdoar de coração. Então, não podemos deixar de perdoar. É mesmo que muitas vezes, né, talvez você pense o que eu pensava antes, né, que já sabe perdoar, que já aprendeu a situação, já aprendeu como perdoar, né, já passou por alguma situação. Mas há situações em que é difícil a gente perdoar, né? Há situações em que talvez alguma coisa tenha acontecido que é difícil, aquilo nos marca, e a gente não quer perdoar, talvez até tenha, como eu fiz, né, posto na cabeça que perdoou, mas no seu íntimo não perdoou. Até para não ficar só na minha palavra, né, quero dar um exemplo. Eu estava relendo um livro, eu recomendo, tem na biblioteca da igreja, maravilhoso, Foge, Nick, Foge, maravilhoso livro. Eu estava lendo de novo e chega numa parte da vida dele, ele fazia parte de uma quadrilha, né, de uma gangue. E quando ele se converteu, então ele saiu daquela quadrilha. E uma noite ele estava caminhando de volta para casa depois de um culto, e um homem de uma quadrilha que era inimiga, vamos falar assim, né, rival da quadrilha em que ele fazia parte antes, atacou ele e tentou matar ele. E ele, entre aspas, por experiência, já sabia qual ia ser o próximo movimento dele, arrancou a antena de um carro e ia revidar, né? E ele disse que quando ele foi para revidar, ele sentiu a mão de Deus segurar ele e dizer para ele, dai a outra face. E ele ali, naquela experiência, ele pegou aquilo, marcou muito ele. Porque no ambiente em que ele vivia até então, era normal, era costumeiro eles revidarem, né? Se alguém vinha de outra quadrilha e feria alguém da sua quadrilha, era normal revidar, não existia não revidar. Não existia isso. E então ele pegou aquilo e ele pegou aquilo como uma lição pelo resto da vida dele. Aquilo marcou muito ele. E naquilo ele aprendeu então o que era dar outra face, né? Que a gente tinha que perdoar. E ele disse que ele sentiu compaixão daquele homem naquele momento, né? O sentimento que Deus colocou no coração dele. E aquilo ele guardou pelo resto da vida dele. Então, a gente precisa perdoar, precisa aprender a perdoar, né? A dar a outra face, né? Como Jesus fez, né? Mas também, né, para colocar um contrapeso na balança, né, para achar um meio termo, a gente também não pode deixar se abater pelos ataques do inimigo, porque o objetivo do inimigo, ele é matar espiritualmente os salvos, né, os que são da igreja, porque alguns pensam às vezes que o inimigo ele vai atacar os que já estão no mundo. Claro, não que os demônios não estejam agindo lá, mas a pessoa já está naquele caminho de condenação. O diabo não vai se preocupar, em levar ela para aquele caminho, porque ela já está ali. O alvo dele é os que já estão na igreja. Por quê? Porque ele quer levar eles, porque eles estão no caminho certo, ele quer levar eles do caminho certo para o caminho de condenação. Então, ele ataca muitas vezes com palavras, como eu falei, talvez até não fisicamente, mas com palavras para matar espiritualmente ali os que já estão na igreja. E daí para dar, eu gostaria de dar o exemplo de Neemias, né? Que eu gostaria de ler também a passagem que se encontra em Neemias, capítulo 6, do versículo 2 ao 9, que diz assim: Sambalate e Gesem enviaram mensageiros para me dizer: "Vem e congreguemo-nos juntamente nas aldeias no vale de Ono."
Porém, intentavam fazer-me mal, e enviei-lhes mensageiros a dizer, faço uma grande obra, de modo que não poderei ir. Por que cessaria esta obra para ir ter convosco? E do mesmo modo enviaram mensageiros a mim 4 vezes, e da mesma forma lhes respondi. Então Sambalate, ainda pela 5ª vez, me enviou seu moço com uma carta aberta na mão, e na qual estava escrito, entre as nações se ouviu a Gesen, e Gesen diz, tu e os judeus intentais rebelar-vos, então edificas o muro, e tu te farás rei deles segundo estas palavras, e que puseste profetas para pregarem de ti em Jerusalém, dizendo, este é rei em Judá, de modo que o rei ouvirá, segundo estas palavras, vem, pois, agora e consultemos juntamente. Porém, eu mandei dizer-lhe, de tudo o que dizes, coisa nenhuma sucedeu, mas tu, do teu coração, o inventas. Porque todos eles procuravam atemorizar-nos, dizendo, as suas mãos largaram a boa obra e não se efetuará. Agora, pois, ó Deus, fortalece as minhas mãos. Pulamos ali para o versículo 15. Acabou-se, pois, o muro aos 25 de Elul em 52 dias. E sucedeu que, ouvindo todos os inimigos, todos os gentios que havia em redor de nós, temeram e sentiram-se humilhados, porque reconheceram que o nosso Deus fizera esta obra. Aleluia! Nossa. Então vejam, meus irmãos, Neemias ali ele foi atacado diversas vezes pelo inimigo. O inimigo ali usou Sambalate, Tobias e Gesen ali para atacar Neemias, né? Como eu disse, não fisicamente, mas com suas palavras. Tentou ali matar espiritualmente Neemias, como ele faz muitas vezes conosco que estamos na igreja. Mas Neemias não se deixou abater. Neemias não se deixou abater, ele combateu aquilo ali. E ele continuou com a obra que o Senhor tinha para ele fazer. Ele continuou na revelação de Deus que ele tinha. E nós vemos ali nos versículos 15 e 16 que no final Deus honrou Neemias e os inimigos se sentiram humilhados porque eles viram que Neemias estava sendo usado por Deus, eles viram a presença de Deus na vida de Neemias, aleluia, viram que ele estava sob uma revelação de Deus. E quando, irmãos, o crente está sob uma revelação de Deus, não tem nada que o impeça, porque Deus está agindo pela vida dele. Glória a Deus. Aleluia. Então a gente não pode se deixar abater pelos ataques do inimigo, pelas palavras que ele vem nos dizer para nos abater, porque Deus está do nosso lado e a gente precisa continuar na presença dele, continuar no caminho de salvação, mas também aprender a perdoar, né? Também aprender a dar a outra face. Então era isso que eu gostaria de deixar. Aleluia, foi uma palavra tremenda, irmã. Até mesmo só para deixar para os irmãos um complemento. No livro de 1 Pedro, capítulo 3, verso 9. Não pagando mal por mal, ou injúria por injúria. Antes, pelo contrário, bem dizendo, pois para isso mesmo foste chamado, a fim de receberdes bênção por herança, pois quem quer amar a vida e ver dias felizes, refreie a língua do mal e evite que os seus lábios falem dolosamente. Aparta-se do mal. Pratique o que é bom, busque a paz, empenhe-se por alcançá-la. Aleluia! Nós não podemos agir, se uma outra pessoa, quem for, lhe ferir, nós não podemos agir desta mesma forma. Olho por olho, dente por dente. Nós temos que fazer o que é excelente. Se a pessoa te feriu, perdoe. Não deixe que aquela ferida continue te corroendo. Não deixe que aquela ferida continue ali te machucando até que um dia se torne uma situação que seja revertível, irreversível. Mas busquemos o quê? Se a pessoa te feriu, se a pessoa for ali te roubar, deixa, só uma coisa. Mas vamos tratar e agir o mal com o bem. Porque é isso que o nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou. Aleluia. E é assim que nós vamos obter a vitória. Se aquela pessoa te fez mal, ore por ela. Ore por ela, não tenha nenhum sentimento ali te aprisionando, te fazendo escravo daquela situação. Mas seja liberto pela palavra do Senhor neste momento. Aleluia, glória a Jesus. E como nós temos ainda 2 minutos, vamos orar, irmã Evelyn, pelos pedidos de oração, para que as coisas que foram faladas neste programa, sobre a questão de sermos um corpo, de liberar o perdão,
venhamos colocar isso em prática. Porque nada adianta simplesmente sermos ouvintes da palavra do Senhor se não praticarmos, se não colocarmos isso na nossa vida, ter isso na nossa vida. E neste momento vamos orar para que Deus opere e faça isso se concretizar em nossas vidas. E assim também como aqueles que fizeram pedido para que Deus possa alcançá-los nesta tarde. Vamos orar. Altíssimo Deus e Eterno Pai, neste momento, Senhor Deus, nós te agradecemos, Senhor Jesus, porque podemos, Senhor Deus, estar na sua presença, ouvindo, Senhor Deus, a sua palavra, ouvindo, Senhor Deus, os seus ensinamentos. E assim, Senhor Deus, como aqueles que estão lá nas suas casas, Senhor Deus, nós te pedimos neste momento, venha operar um milagre, Senhor Jesus Cristo, pois sabemos que todas as coisas são para a sua glória. E pedimos, Senhor Jesus Cristo, venha resgatar aqueles que estão perdidos. Venha libertar, Senhor Deus, aqueles que estão cativos, Senhor Jesus Cristo, de um sentimento. Cativos, Senhor Deus, de uma doença. Cativos, Senhor Deus, pelo inimigo. Nós te pedimos neste momento, Senhor Jesus Cristo, venha libertar estas pessoas, Senhor Deus, nesta tarde. Para que elas possam, Senhor Deus, te glorificar. Para que elas possam, Senhor Deus, te buscar, Senhor Jesus Cristo. Nós te pedimos neste momento, como servos do Senhor, como aqueles que têm a missão de propagar a sua palavra e a sua verdade, Senhor Jesus Cristo, venha agir nessas vidas, venha agir, Senhor Deus, nessas pessoas, resgatando, libertando, curando, salvando, Senhor Jesus Cristo, pois sabemos, Senhor Deus, que o Senhor se manifestou, Senhor Jesus Cristo, para desfazer com as obras do inimigo, para desfazer, Senhor Deus, com toda armadilha, toda cilada que o inimigo tem criado, todo dardo inflamado que o inimigo tem lançado. Nós oramos neste momento, Senhor Jesus Cristo, desfazendo tudo isso. Nós oramos, Senhor Deus, neste momento, repreendendo a ação do inimigo, para que essas pessoas, Senhor Jesus Cristo, possam receber a paz, possam receber o alívio, Senhor Jesus Cristo, que somente a ação do seu Espírito pode fazer. É isso, Senhor Jesus Cristo, que nós oramos e te agradecemos em nome de Jesus. Então, nesta tarde, nós encerramos mais um programa da Juventude em Ação e que Deus possa estar com todos vocês nesta tarde. E durante essa semana, continue ligados no canal da Rádio Restauração, que ainda nós teremos algumas programações. Nós teremos o culto da UF, da União Feminina, no canal oficial do Ministério Restauração. Então fique ligados, participe, seja abençoado, continue sendo abençoado, e você verá as maravilhas do Senhor na sua vida. Nós então despedimos com paz, oração e união.